Fala aí galera, beleza? Aqui é o Felipe com mais um vídeo aqui no canal. Um vídeo normal hoje, tá? Porque os vlogs vão focar pro canal, tá? Que eu tenho uma câmera aqui carregada agora, tá? Aí eu vou focar a gravar, tá? Os vlogs. Mas aí vocês vão se perguntar como. Felipe, mas faz simples. Vlogs normais como esse youtuber sai tipo recente gravam, galera. E até mesmo vou ver se passa mais trollaço, porque aí no canal só tem uma, tá? Que foi com meu pai, que aí foi minha vítima, tá? Aí eu vou tentar focar com os vlogs, tá? E vou ver se gravo mais trollaço, tá? Porque eu vou começar a comprar coisas que vocês podem gravar, tá? Em vídeo. Pra vocês até não ficar só aqui em gameplay, Minecraft, pra diferenciar o conteúdo, tá? Aí é pra isso que eu tô fazendo, tá? Diferenciar o conteúdo, galera. E até eu vou ficar com esse conteúdo que vocês ganhem mais visualização aqui no canal, tá? Que até vocês podem sugerir aí o que querem que eu traga, tá? Tipo, se colar sem saque, tá? Que eu for calengo e ver se vou aceitar ou não a sugestão de vocês. Se até vocês quiserem, comentem aqui abaixo, tá? Que eu irei calengo com os comentários, tá? E dependei que eu vou carramei, tá? No seu comentário igual que eu coscar, tá? Então é isso, se gostaram desse vídeo, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!